Que horas são, amigo? É hora de aventura! É, cara! Repetidamente, a terra de U. Festa de doce! Precisou de uma dupla heróica. Vamos subir! Para salvar o seu toucinho. São panquecas, panquecas de toucinho. Põe o bacon na panqueca direitinho. Mas dessa vez, Finn e Jay. Eu não vou a lugar nenhum. Eu vou ficar também. Vão enfrentar a aventura extrema. Vão disparar a buzina da guerra. Espera aí. Essa é uma guerra que eu tenho que lutar. Parem aquele monstro. Subindo. Eu não calculei isso direito! Jake, me ajuda! Hora de aventura. A aventura extrema. Só no Cartoon Network. Eu vou salvar o mundo!